Vamos falar com Deus? Prepare aí o seu copo com água, prepare aí a sua peça de roupa. Em nome de Jesus, Senhor nosso Deus e nosso Pai. Ó Deus, em nome do Senhor Jesus, eu oro nesse momento, meu Pai, pela vida de cada pessoa. Pessoas, meu Deus, que não sabem o que fazer, porque verdade é que não tem o que fazer. Tudo que ela podia fazer, ela fez. Apenas uma coisa lhe falta: meditar na tua palavra, confiar na tua palavra, viver essa fé viva e verdadeira. Pessoas, meu Deus, que se encontram doentes, desenganados pela medicina, vivendo abaixo de medicamentos, remédios fortes, controlados. Pessoas, meu Pai, que olham para suas finanças e vê a derrota. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, que o Senhor abra os olhos dessa criatura, como o Senhor abriu os olhos do servo de Eliseu, que só via problemas. Tem pessoas, meu Pai, que mesmo estando dentro de uma igreja, ela só consegue ver problemas, ela só vê dor, só vê sofrimento, só vê karma, só vê cruz. Então abre, meu Deus, os olhos dessa pessoa e faça ela ver a tua glória, a tua grandeza, em o nome do Senhor Jesus. Abre portas, meu Pai, que estão fechadas. Se essa pessoa não consegue ver uma saída, eu vejo uma saída para ela, porque o Senhor é a saída, o Senhor é o caminho, meu Deus, a solução para todos os nossos problemas. Então abre, meu Deus, uma porta para essa pessoa que se sente incrédula agora, meu Deus, em o nome do Senhor Jesus. Cura, liberta, transforma, traga paz a esse coração, essa pessoa, meu Deus, que está doente por causa de preocupações. Ela vive 24 horas, meu Pai, meditando nos problemas, meditando, meu Pai, nessa adversidade, ao invés de rejeitar, de não dar ibope, não fazer caso disso. Antes, deveria meditar na tua palavra, que a tua palavra possa penetrar no coração dessa criatura, meu Pai. Tira ela desse lamaçal, tira ela dessa situação, levanta o que está caído, o que está prostrado. Meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, prospera esse que se encontra, meu Pai, passando dificuldades na vida financeira. Talvez essa pessoa olhe e fala: meu Deus, o Natal está aí, e nós nessa situação, meu Deus, em o nome de Jesus, o Senhor nunca desamparou os seus. Então supre, meu Pai, supre a necessidade do teu servo, da tua serva que tem te servido. Meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, consagra esse copo com água. Coloca nessa água o teu poder, a unção de cura, de libertação, de fortalecimento. E quando essa pessoa beber dessa água, que ela seja curada. Em o nome de Jesus, que ela não atenta para que os exames dizem, mostram, para que o médico falou, mas que ela atenda agora para essa oração e seja curada. Seja curada desse câncer, seja curada desse diabetes, seja curada dessa enfermidade, dos rins, do fígado, do pâncreas. Meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, essa ferida que não cicatriza, que a partir de agora comece a secar. Essa pessoa, meu Pai, que se encontra endividada, que ela venha sair dessa situação. Meu Deus, antes mesmo que esse ano termine, que haja vitórias, meu Pai, bênçãos na vida desse homem, dessa mulher, pois eu determino, em o nome do Senhor Jesus, essa pessoa vai passar, meu Deus, o melhor Natal da sua vida, a melhor virada do ano será, meu Deus, em o nome de Jesus, pois nós cremos e nisso firmamos a nossa fé, confiamos e esperamos, porque a resposta vem do Senhor, pois eu entrego tudo e todos nas tuas mãos, em o nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, em nome de Jesus. Amém e graças a Deus. Deixa eu falar aqui rapidamente, eu quero convidar você, você que já foi um dizimista e você deixou de ser, seja um dizimista, seja um ofertante, você pode ofertar, pode dizimar, para que esse trabalho venha cada dia mais crescer, cada dia mais e mais e mais, que você possa
plantar, pois a Bíblia diz que quem planta, colhe. Se você não plantar, o outro vai vir, vai plantar e vai colher o que era para você colher. Então, seja um dizimista, seja um ofertante, plante nessa terra, porque Deus tem colocado as mãos, os olhos de Deus estão aqui. Nós estamos aqui no solo sagrado, aqui na casa pastoral, aonde estamos trabalhando para construir a nossa sede. Então, os olhos de Deus estão aqui. Toda oração que nós fazemos aqui, ela é vista e é atendida. Deus tem contado os nossos passos. E se você faz parte desse ministério, Deus está contando os seus passos também e guardando todas as suas lágrimas no odre, para que elas sejam transformadas em alegria. Seja um dizimista, seja um ofertante, plante, semeie. Semeou de manhã, semeia de tarde, porque você não sabe qual vai colher, se essa ou aquela, ou se ambas vão colher juntos. O importante é você semear.